Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando, apresentando a sua vida a Deus e Deus vai te visitar. Deus vai ser na sua vida. Deus vai ser em sua causa, em nome do Senhor Jesus. Deus te amou. O amor de Deus é incondicional sobre a sua vida. Deus, ele te ama. Deus, ele te conhece desde o ventre de sua mãe. Deus, ele vai te visitar e ouvir a tua oração, a tua petição. Deus vai tomar a sua causa em suas mãos, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para sua meditação, que se encontra em João, capítulo de número 3, versículo de número 16, que diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Amém e amém. Deus, ele te amou. Deus, ele amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho, seu filho unigênito, para salvar a humanidade, para nos dar vida eterna, para te abençoar, para mudar a sua vida e a sua história. Você foi amado de Deus. Você foi salvo por Deus. Deus, ele entrou com a providência sobre as nossas vidas. Deus, ele ama você. Deus, ele deu o seu filho pela sua vida. Deus, ele entrou com a providência para a sua vida. Lá em Isaías, capítulo de número 53, versículo 4 e 5, diz que ele tomou sobre si todas as nossas dores, todas as nossas enfermidades, e pelas suas pisaduras nós somos sarados. Deus, ele deu o seu filho pelos nossos sofrimentos. Ele deu o seu filho para tomar aquela cruz, aquele sofrimento, para nos dar paz, para nos dar uma vida abundante aqui nesta terra, para entrar com uma solução sobre as nossas vidas. Deus, ele quer te abençoar. Deus, ele não quer que você sofra. Deus, ele entrou com a providência, com o seu filho, para além de te dar vida eterna e dar uma vida abundante já nesta terra, já nesta vida. Você é escolhido de Deus. Você é uma pessoa que Deus ama. Deus, ele tem consideração pela sua vida. Você está passando por aflições. Você anda passando por tribulações. Deus, ele tem a solução. Deus, ele tem o remédio para a sua vida, que é o sangue poderoso do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que além de derramar até a última gota naquela cruz em amor da humanidade, ele também deixou o seu nome poderoso para nos livrar de todo mal. Quando nós declaramos no poder e autoridade
do nome santo, poderoso do Senhor Jesus, o Filho unigênito de Deus, o Filho que nos deu a paz, o Filho que entrou com a providência sobre a nossa vida. Este Filho, hoje, ele tem poder. A ele foi dado todo o poder nos céus e na terra, na sua vida, ao declarar o nome santo, poderoso do Senhor Jesus, as coisas vão entrar em ordem em sua vida. Você precisa do milagre, você precisa do amor de Deus. Deus, ele já vai entrar com a providência em sua vida. Nós vamos estar orando, nós vamos estar apresentando a sua vida a Deus, e Deus vai te dar uma resposta. Deus vai entrar com a providência sobre a tua vida em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, deixe o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo, meu Deus e meu Pai, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Esta pessoa, Deus, que te clama, esta pessoa, Pai, que te busca, esta pessoa, Deus, que precisa do teu amor, que carece, Pai, do seu amor em sua vida. Que o Senhor Deus vai passando sobre a vida deste homem, que o Senhor Deus vai passando sobre a vida desta mulher, que o Senhor, Pai, vai entrando com a tua providência, que o Senhor vai livrando esta pessoa de todo mal, de toda assolação sobre a tua vida, Pai. Que o Senhor dê livramento para esta pessoa, que o Senhor Deus dê, Pai, da sua libertação, Pai. Que o Senhor Deus entre com a tua providência, que o Senhor Deus faça a restauração sobre a vida desta pessoa, que o Senhor, Pai, repreenda todo o mal, toda a assolação do inimigo que está sobre a vida desta pessoa, esta pessoa, Deus, que tem sofrido, esta pessoa, Pai, que está doente, esta pessoa, Deus, que precisa do milagre do Senhor. Pai, que em nome do Senhor Jesus, que o Senhor repreenda toda doença, todo mal, toda dor que está sobre a vida desta pessoa, assolando ela, em nome do Senhor Jesus. Sai toda doença, enfermidade, vai embora no poder e autoridade do nome santo do Senhor Jesus. Você que tem causado dores na vida desta pessoa, sai, vai embora no nome santo do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento, Deus, esta pessoa que está precisando de libertação, esta pessoa que precisa se libertar do vício, esta pessoa, Deus, que quer sair do vício, mas não consegue. Que o Senhor Deus vai entrando com a tua providência, que o Senhor Deus vai livrando esta pessoa de todo mal, que o Senhor tire, Pai, todo vício, todo manifesto que está sobre o corpo desta pessoa, fica amarrando a vida dela neste vício. Sai, vai embora, você que tem prendido esta pessoa no vício, bate em retirada agora, no nome poderoso do Senhor Jesus. Sai, em nome
do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus visita cada pedido de oração, a cada petição de cada pessoa, Deus, que está aqui nos comentários, que o Senhor Deus entre com a tua providência, que o Senhor Deus vai derramando do teu poder sobre a vida desta pessoa que te clama, que te busca aqui nos comentários, esta pessoa, Deus, que precisa, Pai, de uma libertação, esta pessoa, Deus, que precisa, Pai, de uma solução em seu casamento, esta pessoa, Deus, que precisa, Pai, de um milagre do Senhor em sua vida, Pai, que o Senhor vai visitando ela, que o Senhor vai passando sobre o pedido de oração desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor libere a tua providência, que o Senhor entre, Pai, com teu poder sobre a petição desta pessoa, no poder e autoridade do nome santo e poderoso do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus faça a restauração completa na vida desta pessoa, na família dela. Que o Senhor Deus entre com teu poder sobre a vida desta pessoa. Restaure ela por completo, trazendo alegria de volta, trazendo a saúde de volta. Pai, que o Senhor dê, Pai, solução para a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus tocou com seu amor em sua vida. Deus, ele deu o que tinha de melhor no céu, o seu Filho unigênito, para te salvar, para te abençoar, para te livrar de todo mal nesta terra, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho, se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.